Alô, amigos internautas do site O Observador, hoje recebendo aqui no estúdio do jornal o cantor J Teclas, né? É isso aí. J, da onde que veio esse nome, J Teclas? J Teclas é um nome que era pra ser José Teclas, daí eu estive conversando com um amigo meu e falou, vamos colocar o nome mais artístico, vai ficar só o J e colocar Teclas, como toca teclado sozinho, então é J Teclas, aí já formou. E é o que está dando certo, graças a Deus. Isso está dando certo, né? Significa o que para você? Uma positividade muito grande no lado meu musical, né? Então, assim, um reconhecimento de quem me acompanha, da galera do Facebook também, que me acompanha do YouTube, e também das emissoras também, inclusive de vocês também, que estou trazendo aqui agora, um carinho enorme estar aqui, o Observador, né? Espero voltar aqui outras vezes com vocês. E é esse talento musical meu, J Teclas, que está fazendo com que isso venha a acontecer. Já sabemos que em Porto Velho o mercado para música é um pouco difícil. Você toca seu teclado sozinho, o mercado dá para trabalhar, dá para viver de música? É assim, dá para viver sim de música. Só que nesses tempos agora está um pouco meio complicado porque as casas de show aqui em Porto Velho já têm as suas bandas fixas. Ela não abre oportunidade para outro tipo de pessoas novas que estão entrando agora. Então a gente precisa buscar os eventos fora de Porto Velho muitas vezes para poder dar o sustento sim da família. Então o mercado para você que começou agora a trabalhar sim. Na noite, então no interior fica mais fácil para vender seu show. Sim, fica bem mais fácil também, né? Porque no interior quase não tem muita banda que vai, né? Assim, agora quando vai daqui pro interior, assim, eu posso fechar evento lá, mas aqui porque é sobrecarregado, já tem as bandas já fixas, né? Hoje, tá animando uma festa, tá tocando uma casa de evento, quais são aquelas músicas que não pode faltar? Ah, aquelas músicas é a pisadinha, né? Essa que eu acabei de fazer aqui uma participação, tocar, é a pisadinha do momento. Inclusive tem música que é minha também, né? Eu tenho 16 músicas próprias minha também, que graças a Deus, através dessa música, que é minha mesmo, eu tô dando também um passo bem legal também. Antes de começar a entrevista, você comunicou pra mim que isso é uma tendência de família, seu pai era músico, tocava numa folha de bananeira. Explica a todos que estão acompanhando nosso vídeo aqui para entender o que é isso. Então, lá no interior, naquele tempo, lá não tinha instrumento, né? Daí meu pai era uma folha de laranjeira, ele pegava uma folha de laranja e colocava na boca e fazia o solo das músicas tudinho. Na folhinha ali, e o pessoal se divertia até de manhã, dançando, brincando. Então foi assim que veio o nome. Eu agradeço muito a meu pai, a minha mãe e o apoio que eles dão pra mim também. Para começar finalizando essa entrevista aqui, quem quiser contratar você hoje que encontra telefone, redes sociais, Facebook. Isso, então contatos para a show é 069-9203-3495. Tá falando com o J Teclas mesmo. E também tem o Facebook, José Teclas Gomes. E também a gente tem um YouTube, né? Uma página no YouTube também, que é J Teclas. Só para entender novamente aqui, dá para repetir novamente o número? É 069-9203-3495. Quantos anos de profissão já está trabalhando nessa área? Teclado já tem 13 anos que eu toco teclado, né? E cantando, tá com 5 ou 6 meses que eu comecei a cantar. E graças a Deus, aonde eu vou, o povo gosta, né? Da música, graças a Deus, através das minhas músicas mesmo, eu tô pegando bastante show também, graças a Deus. Só para finalizar nossa entrevista aqui, quero deixar algum recado, algum agradecimento? Sim, agradeço primeiramente a Deus por o que vem acontecendo na minha vida musical e a cada um de vocês que estão comigo nessa etapa também, de coração, o Observador, tamo junto. Espero estar levando o nome sempre o Observador com J Teclas. E assim de outros acompanhantes também que me dão força também, meu amigo da Graficagem, Marcelo da Graficagem, Barbearia com Moisés e W.A. Beleza? Meu amigo Wallace. Então também tempo de J. Bora fazer uma música pro povo começar a animar, né? Isso, vamos lá. Vamos. Qual é a música mesmo? Começar. Essa daí é a Quando Me Ensinar o Bebê. Mas hoje não, meu dia de sorte. Achei sua foto no meu celular. Eu esqueci, meu Deus, como é que pode? Você me tirou do coração, eu não tirei você da mente. O sonho não apaga a saudade da gente. O amor, o amor. Quando me ensinou a beber, quando me ensinou a sofrer, me ensina, por favor, como é que
Mas hoje não é meu dia de sorte. Achei sua foto no meu celular. Me diz assim, me diz como é que pode. Você me tirou do coração, eu não te ligo se dá bem. O sonho não apaga, a saudade da gente, o amor. O amor. E quando me senhora bebê, quando me senhora sofrer, me ensina por favor como é que faz pra te esquecer. Quando me senhora bebê, quando me senhora sofrer, me ensina por favor como é que faz pra te esquecer. João Norteco, sim. Esse foi o Jota Tecas, que está aqui no estúdio do Jornal Observador. Veio fazer uma entrevista aqui. E todos vocês que esses vídeos sempre vai ficar divulgando nas redes sociais, através do Facebook, através de vários grupos do WhatsApp. Estamos juntos novamente. Obrigado. Obrigado, Jota. Espero voltar aqui outra vez com vocês. Até mais.